Em que ponto o senhor acha que esse momento do Paraguai, 2012, século 21, está relacionado ou parecido com o que ocorreu no Paraguai em 1811, no século 19? Agora bem, a diferença entre 1811 e o que aconteceu agora, 2012, tem muita diferença. Para nós, historicamente, a independência, a primeira independência do Paraguai foi de 1811 a 1870. 65, 70 foi a guerra contra a soberania do Paraguai. A guerra contra o desenvolvimento que tinha nesse momento a República do Paraguai perante aos vizinhos e perante os outros países. Então, a primeira república para nós foi 1811 a 1865-70. Termina a primeira independência. Logo nós temos 1870 até 2008, que seria o período da partidocracia. É dizer, o governo dos partidos políticos. E hoje nós sabemos que na América Latina os partidos políticos estão em decadência. Veja só quem governou o Brasil, Lula, quem está governando Bolívia, Evo Morales, aqui do lado Uruguai, um ex-guerrilheiro. Aqui no Paraguai teve que governar por este tempo um ex-bispo. E assim sucessivamente, não saíram dos partidos políticos para os governantes da América Latina, América do Sul. Portanto, a segunda independência nós estávamos sonhando desde 2008, com o governo de Fernando Lugo, até o dia de hoje, 2012, que se truncou novamente a luta, o período da segunda independência. Por que estou falando da segunda independência? Porque, como foi também o governo de 1811, 20, 30, foi um governo popular, e falo diretamente do Dr. Gaspar Rodrigues de França, um grande sonhador, visionário, e que construiu o Estado paraguaio. Governou sem partido político. Então, agora, o governo Fernando Lugo também, que tinha alguma aproximação hacia esse governo mais popular. Diferença quanto 1811 foi uma revolução das massas pela reivindicação do povo paraguaio. O que aconteceu agora em 2012 foi um golpe de Estado com a contribuição da oligarquia partidária da República do Paraguai e talvez também com apoio de outros organismos internacionais que estão vendo aos governos da Sul-América, da América Latina, como um governo socialista. No tema de história e na política não podemos descartar, tirar a hipótese que também detrás de isto tem outras potências, outros poderes ocultos para que na América Latina se estén debilitando os governos socialistas, os governos da integração, os governos da União Nacional Sul-Americana, da Unasur, do Mercosul e de outras agrupações de bloque também desta parte do continente. Agora nós estamos reivindicando novamente o partidocracia, o governo dos partidos políticos tradicionais, e são governos tradicionais de direita contra os governos de social-democracia ou de esquerda na América Latina. Seria um golpe legal?
É um golpe constitucional que contempla a Constituição da República do Paraguai, o juízo político. Agora, é legal, mas é ilegítimo, é impopular. A grande diferença deste juízo político é legal, é jurídico, talvez jurídico, está a Corte Suprema está analisando a situação também de inconstitucionalidade, mas é impopular. É antiético. A ética, falar de ética dentro da política tem muitas implicâncias e muitos conceitos também, porque não todo o que é político vai ser ético, nem todo jurídico vai ser ético. Portanto, a ética seria mais bem o agir do ser humano em forma permanente, como político ou como jurista. Mas política e ética, portanto, não são farinha do mesmo saco, não podem conviver no mesmo espaço, é isso? Não. A política maiúscula, sim. Mas, neste caso, a política dos partidos, não. Dos partidos, uma política dos partidos políticos que não tem lógica nem tem ética. Portanto, como ética e sua relação com os partidos políticos, então é impossível. Mas com a política, sim. Nós acreditamos na política com maiúscula que tem vão de mão com a ética, com o agir do ser humano. Agora, o futuro do Paraguai, como é que ficaria? Vamos pegar duas vertentes. Como é que deveria ser e como o senhor acha que vai ser o futuro do Paraguai? O senhor acha que essa força neoliberal, ela pode prejudicar ou, se é caso pensado, para manter território dentro da América do Sul? Sim, prejudica dentro da das constelações da América Latina, América do Sul, que tem uma integração mais profunda ultimamente, como nações compartilhando costumes, culturas iguais, até os idiomas, tem maior integração para proteger a América do Sul, principalmente porque temos o aquífero Guarani aqui na América do Sul, porque temos a Amazônia, que é um centro reservório importante para o planeta. Neste caso, na hipótese que nós manejamos, estaríamos abrindo uma torneira para que o neoliberalismo possa se instalar novamente no Paraguai, e a partir do Paraguai também tem suas raízes apontando para Brasil, para Venezuela, Bolívia, Argentina, Chile, Uruguai, que tem que estar despotencializando a integração dos nossos países, porque é mau exemplo que nós estejamos bem, trabalhando bem, porque somos potência. O Brasil é a potência, quinta potência do mundo, e mais com os aliados, nós seríamos mais de exemplo para os outros países neoliberalistas. Por que os brasileiros agora estão visitando a presidenta do Brasil, a Dilma? Porque são empresários, são do partido de direita, que estão afincados aqui no Paraguai. Eu estou duvidando muito a confiança que eles estão dando para o presidente Federico Franco, do partido de direita. Por quê? Porque detrás de tudo isto tem mais coisas que nós ainda não conhecemos bem. Isto que está acontecendo é um iceberg, é a ponta do iceberg, mas subjace detrás uma política internacional, uma política norte-americana que tem que debilitar os países sud-americanos, e também nesta situação. O futuro se recomenda que
os países aliados, os países socialistas, os países emergentes, os países que estão como governo, mas com um governo mais humanista, mais das massas populares, estejam participando para que o neoliberalismo não seja novamente um elemento de dispersão, de fragmentação das políticas sul-americanas e que não seja mais uma fragmentação de pequenas países, pátrias, nações, que as nações sul-americanas estejam novamente divididas. Eu acho que finalmente esse é o objetivo final do que está acontecendo no Paraguai, é para debilitar as Nações Unidas da América do Sul. Os paraguaios, eles fazem parte da oligarquia da direita no Paraguai? Sim, são parte de uma oligarquia paraguaia, porque são empresários de muitas terras. Estamos falando de 2.000, 3.000 alquileres, hectares, 5.000. E um pobre não pode. Eles plantam o que aqui? Eles, soja e trigo. São soja e trigo e, portanto, tem que acompanhar a política da oligarquia empresarial paraguaia para defender também seu interesse, neste caso, a propriedade privada. Então, tem muitas conotações ainda a visita dos brasileiros até Brasília, até Itamaraty, acompanhado precisamente por deputados da direita paraguaia. Aqui em Cidade del Este, como é que ficaria na situação toda? Isso sigue normal, o ritmo de Cidade del Este é normal, o ritmo nas fronteiras também não está prejudicando para os estrangeiros visitantes, mas sim está prejudicando para uma inversão do futuro também. Inversão do futuro, em primeiro lugar, e em segundo lugar também uma recessão econômica aqui no Paraguai. Nós tivemos, como nunca, o ano passado 14% do crescimento interno bruto, o maior da América Latina foi aqui no Paraguai. E com isto, nós vamos a descender novamente, vamos ficar novamente até no chão, porque ninguém vai querer invertir, porque não tem seguridade social, seguridade jurídica, e terá consequências econômicas para os paraguaios. Falasse um pouco sobre essa questão do desenvolvimento da cidade como ela está. Porque a tua percepção é consequência precisamente do partidocracia, o Partido Colorado, que governou durante mais de 60 anos. Então, o que construiu e deixou como herança, o que vocês estão percebendo. Agora mesmo, neste golpe, também está implicado o Partido Colorado. Os outros partidos, porque os partidos de direita tiveram uma coalição para tirar do governo Fernando Lugo, que é um governo mais socialista. Então, a prefeita daqui, Sandra, de Cidade del Este, é de que partido? Partido Colorado. Portanto, o Partido Colorado foi que gerenciou isto, Cidade del Este, na época do Stroessner, e Cidade del Este é a cidade mais comercial do mundo, a terceira cidade mais comercial, mas tem muito crescimento, tem muito dinheiro, mas não teve desenvolvimento de sua gente, da sua comunidade, que vocês estão vendo agora. Dá uma visão, a consequência é um atrofiamento para o desenvolvimento do ser humano que precisamos. Por isso que estamos apostando pela educação e eu agradeço a vocês que estão compartilhando conosco a nossa cultura, a nossa vivência, porque isto é Mercosul. O Mercosul que nós geramos através, não diplomaticamente, mas através das gente, das pessoas, das instituições. E este é o Mercosul que nós queremos fazer, é um Mercosul paralelo, é um Mercosul subterrâneo e é um Mercosul oculto.